Quero mostrar pra vocês o brejo. Ó, hoje tá tomado de mato, né? De canto a canto. Mas na verdade é o seguinte. Aqui embaixo que ele corre uma água bem fraquinha, mas corre. Às vezes mais volumosa. Ela passa por aqui sim, mais ou menos, ó. Aqui sim. Ali já é a nossa casa. E aqui, ó. Tomou conta toda já fechou. Mas logo não tem isso aqui mais. E tá ali um pouquinho de água ali no final pra vocês verem, entendeu? E olha, viver aqui, gente, é o paraíso. Vocês não têm ideia de como isso aqui é tudo lindo, isso aqui, tudo incrível viver no meio da natureza. Se você puder e tiver a oportunidade de passar parte da sua vida na natureza, mude para ela. Mude.